A SBC Planos está há mais de 8 anos no mercado e a gente pode garantir para você, cliente UpShop, que é o melhor plano assistencial que tem em Joinville, é isso, Exato, Gustavo? Exato, Kelly. Nós trabalhamos com o auxílio funeral e convênio na área médica. Uhum. Hoje em Joinville, mais de 200 médicos e profissionais conveniados com a gente, oferecendo um desconto todo especial para o nosso associado. Uhum. Como funciona? Explica para eu entender um pouquinho melhor. Perfeito. Com relação ao convênio na área médica, uhum, o nosso associado ele tem um valor diferenciado nas consultas. São consultas particulares com valores diferenciados. Ótimo. Então vai ter um excelente atendimento com custo bem reduzido. Perfeito. Né? E além disso, Kelly, infelizmente, se o associado perder um ente querido, isso, nós damos todo o auxílio no funeral também, uhum, cobrindo 100% do funeral de acordo com o contrato. Então a preocupação do cliente, do associado, é apenas em homenagear o ente querido que, uhum, faleceu. Vocês deixam de uma forma cômoda e tranquila, né, para que não tenha que se preocupar com nenhum detalhe. Exatamente. Tudo vocês resolvem. Perfeito. Aconteceu, uhum, o imprevisto, liga para a SBC que nós tomamos as providências. Fiquei muito interessado, você aí de casa também. Eu quero o telefone para o pessoal ter mais informações. 3026-1441. Seja inteligente, economize dinheiro, tenha comodidade, praticidade e um excelente atendimento médico e odontológico também. SBC Planos. Obrigada, Gustavo. Obrigado.